think that I'm playing dumb. Mas para que vocês chegassem até que hoje pudessem pedir a Deus essa bênção de Deus, houve toda uma caminhada que começou lá atrás, algum tempo atrás. Uma caminhada onde foi nascendo em vocês um sentimento um pouco diferente, né? Um sentimento que chama-se amor, que as mais belas palavras de amor são ditas no silêncio de um olhar. Talvez ali nasceram algumas palavras, algumas frases que muitas vezes se percebe. Isso depois foi se transformando numa forma que virou paixão. Eu ando tonta de tanto sonhar-te, os meus olhos cegos de tanto ver-te. Tu não és a razão do meu viver, tu és todo o meu viver. Eu sorrio e digo, tu és o meu princípio e o meu fim. Que assim seja na vida de vocês, o princípio e o fim.